Olá pessoal, como estão todos vocês? Estão tudo bem com vocês, pessoal? Espero que sim, pessoal. Está começando aqui mais um vídeo para o canal. E vou aqui, o vídeo de hoje, pessoal, é buscar lenha para a fogueira de São João. Ó. Nós estamos por aqui, estamos dando uma voltinha aqui, ó. Olha da onde é que nós vem, pessoal, ali, ó. Olha, onde é que nós vem. Vamos buscar umas lenhas para fazer a fogueira, né? Quem não foi inscrito, se inscreva.
lapada de toca aqui, ó. Aqui leva pra Samara aqui, ó. A Samara aguentar até o fígado zoar. Consegue, gente? Mesmo, ó, Samara, esse daí, eu levo esse daqui pra mim. Hã? Eu levo esse daqui pra mim. Eu levo o tocão pra você. Quer aguentar? Não é seu, não. Corte logo pode vir. Olha aqui, pessoal, bastante lei aqui é que nós arrumamos. Agora vamos ver como é que nós vamos aguentar subir nessa ladeira. A menina ajuda também. Levando esses pau aqui, ó. Deixa eu cortar. A minha carroceira e aquela da Samara. Aí eu vou cortar aqui. Olha a moto. Oi. É o quê? Tem o que isso aí? Quer água, é? Quer água, é? Toma, esse dali tá quente. Toma essa que tá gelada. Porque pra pegar assim sem os fogos. Chegue. Não, tem um medo ratinho. Abre a boca. Assim, ó. Aguentar, Samara? Bota mais. Pega essa capa aí. Puxa, aguenta. Pra tentar ir na carroça. Vai carregar ali, é? Olha daí, se não cai essa carroça. Peraí, deixa eu botar esses pau aqui do lado assim. Esses pequenininhos. Esses pequenininhos é bom. Tu consegue, Enzo? Tu consegue levar isso daí? Traz aqui pra mim. O quê? Pra segurar, porque senão daqui pra lá os tocos vai tudo no chão. Tem um aqui ainda pra partir. É, vou partir. Aí um pedaço meu, tá Samara. Ai, meu pai, dá todo o cabeça já. Arrancando aqui nos pau. Mas vale a pena, que é pro nosso santo aqui, São João. Vale a pena sofrer um bocadinho caçando lenha, né, pessoal? Agora. Agora com nossas lenhas. Ixi, Maria, a calça daqui vai lá soar. Segura, sogrinha. Pega aí, Enzo. Pega aí. Pessoal, nós já vamos aqui com as nossas lenhas, ó. As carrocinhas aqui. Pesada de lenha, ó. Gratificação, pessoal, né? De satisfação, pessoal. E a gente vir buscar umas lenhas para fazer a fogueirinha, né? Pro nosso santo. Que tanto protege a gente, né? Olha a canela da menina, a perna da Lídia. É doido, Que tanto protege a gente, pessoal. Aí vamos por aqui com nossas lenhas agora. Reberando aqui a estrada, mais do carro. Né? Aí vou finalizar aqui o vídeo aqui com vocês. Né? Fique com Deus, né? E próximo vídeo só depois de São João, tá bom, pessoal? Boa tarde para todos e tchau.